Isso. Sobe. Vai lá. Anda. Entra. Vai lá. Vai lá. Isso. Vai lá. Entra aí. Isso. Entra. Entra pra tomar banho. Entra. Vamos? Entra. Bora. Bora, neném. Entra. Bora. Vai lá. Bora. Vamos? Entra pra tomar banho. Bora. Mamãe vai lá. Vem. Entra. Bora, filha. Entra. Dá pro chuveiro, vai, Vitória. Vai lá, chuveirinho. Vai lá, chuveirinho. Chega, não tem dúvida.